partida! Fogo número 7, Bernardo Leite. Ele olha mais uma vez a bola na área, pingando ali, é gol! Gol do Botafogo, da equipe de Botafogo, diretamente do Rio de Janeiro, número 7, Bernardo Leite de novo faz o segundo dele. Dois golaços do Bernardo, então. Que jogador. Muito nisso, né? Tava ali na área e não pipocou. Mesmo dele. Não, marcou dele. Segundo. Mais uma vez ele, Bernardo, número 7, lado esquerdo, soltou no meio. A bola vai inverter lá pro outro lado, do lado direito agora. Olha o drible. Voltou no Bernardo, já dentro da área, pintou mais um, cortou pra esquerda, bateu, salva, Matheus, a bola voltou, é gol! Gol da equipe de Botafogo! Mais um, agora 3-0! Quase dele de novo, né? O Bernardo ali sempre na reta. Mas a bola volta mais uma vez pra área, vamos ver. Olha a confusão dentro da área, pintou, é gol! Gol! De novo ele! Bernardo! Bernardo é o nome do gol! Agora Botafogo 4, Niterói 1, hat-trick, 3 gols do Bernardo, que beleza! Vai pedir música depois. Certo, vai pedir música pra gente. A Bruna vai botar pra gente a música depois. Quem pôde conferir aí no replay. Grande gol do Bernardo, sempre oportunista. E olha a bola chegando, é gol de Botafogo. Não dá tempo nem de piscar. É mais um gol nesse jogo. É gol 5 para Botafogo, 1 para Niterói. E eu, se eu não tô maluco, é o número 7 de novo, o Bernardo. O cara tá imparável, né, Luiz? Exatamente, o camisa 7 fazendo o quarto gol dele na partida. Bernardo, o homem de 4 gols, botou na área, o Boscano 11, a bola desviada, é gol! Gol de Botafogo, da equipe de PSG de Botafogo! Gol da equipe de Botafogo, é do Bernardo. 5 gols do homem hoje, dominando craque, o menino. Um fenômeno, que isso? Que beleza, é um craque esse Bernardo. Na tranquilidade do artilheiro, deve estar aí brigando fortemente pela artilharia agora. Bola na área, perigosa, olha o gol! Gol do Botafogo! É dele, Bernardo Leite! Bernardo abriu gol o placar, de oportunismo! Hein? Bernardo abriu o placar no finalzinho do primeiro tempo, que isso? Chute mais uma vez, Ricardo soltou, olha o gol! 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 É dele, Bernardo! Um gol de oportunismo, o Ricardo dessa vez não conseguiu segurar a bola. E quem tá ali, dá pra fazer o gol, Bernardo Leite!
tocou na frente, cara, cara, gol, galera, gol, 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 gol. Agora, um belo gol. Outro meia da seleção do Botafogo. Diretamente do Botafogo, vamos receber Bernardo Gaspar. Galera, vai se dirigindo à lateral do palco. Mais um meia de Pompeia.